Olha, Gauchinho, tudo... Para receber uma salva de palmas, a vitória dele, Leandro Janer, a salva de palmas. Parabéns, João, parabéns, Leandro. Vamos aproveitar o intervalo aí, avisar a galera do motocross, aqui, nunca relaxei, nunca postei também. A colocação de transponder, categoria MX. Vamos acordar mesmo que a nossa vida é essa aqui. Ó,